Uma sala aromatizada por velas e melodias orientais são o pano de fundo para a terapia de Reiki, uma técnica de relaxamento utilizada por uma instituição de Bragança para ajudar a aliviar os problemas e abrir portas à socialização. A ASCUT, Associação Sociocultural dos Deficientes de Trás-os-Montes, oferece desde há 2 anos esta terapia natural baseada na transmissão de energias através do toque. A instituição abriu portas à comunidade num dia dedicado ao Reiki, numa iniciativa destinada a melhorar anímica e psicologicamente o estado dos utentes e dos colaboradores. Para divulgar este projeto, resolvemos fazer um dia dedicado ao Reiki, que é hoje, uma dádiva de Reiki, oferecer terapia de Reiki à comunidade brigantina, independentemente de serem sócios ou não da instituição. Há efeitos que são visíveis em termos de cura, nuns mais visíveis do que noutros, mas o Reiki traz sempre benefícios à saúde e ao bem-estar das pessoas. Não é uma simples técnica de relaxamento, vai muito mais além do que isso. Pronto, eu acho que isto é uma mais-valia para a instituição, tendo em conta que melhora a qualidade de vida dos seus clientes, também ajuda no stress e não só, e em algumas dores pontuais que os colaboradores vão tendo e que deixam de ter com a terapia de Reiki. Nas nuvens, mais leves ou mais calmos. Estas são algumas das expressões utilizadas para descrever esta terapia. Fico, parece que ando tipo nas nuvens, ando assim. Fico muito contente, ando alegre. E sinto-me bem em saber que as pessoas também se sintam bem a receber a minha aplicação de Reiki. Além de ser um curso que eu tirei, pronto, gosto daquilo que faço e sentir, dar aquela energia à pessoa que está a receber a minha terapia de Reiki. E saber que a pessoa fica aliviada das coisas ou dos problemas que ela tem. Quando venho para aqui, triste, baixo, mal disposta, sinto-me com ânimo, com vida mais leve. Eu adoro o Reiki e às vezes tenho imensas dores no corpo. Sei lá, sinto assim uma sensação que eu não sei explicar. Há quem tenha mesmo deixado de tomar a medicação depois de ter experimentado esta terapia alternativa. Tinha experimentado outro tipo de terapias, desde a fisioterapia, tratamentos com acupuntura, e o Reiki até hoje foi, para mim, a melhor solução. A nível, deixei de tomar medicação porque não foi mais necessário. E decidi precisamente porque senti essas dores de cabeça. Senti logo na primeira sessão uma sensação de relaxamento, alguma paz, uma diminuição do stress. Parece-me logo mais relaxada, menos estressada. Sim, mais calma. Muitíssimo boa. Levanta muito o astral. É melhor do que as medicinas. Para mim é. A ASCUT conta com 56 utentes dos 18 aos 61 anos. Atualmente estão a receber terapia 7 utentes e 4 colaboradores, dos quais 3 já aplicam Reiki, o que faz com que o projeto sirva também para se sentirem úteis.